Eu estou aqui num lugar muito, muito bonito. É o Atlantic Union College, um colégio adventista, o mais antigo de toda a igreja adventista no mundo. Esse prédio que vocês estão vendo é o local onde funcionou uma sala de aula especial de teologia, onde pastores muito importantes da nossa igreja se formaram. E o que é interessante é que todo esse colégio, especialmente esse prédio, foi fundado 21 anos depois da organização da Igreja Adventista do Sétimo Dia. E por que eu estou aqui? Estou aqui para falar a você sobre a nossa grande esperança. Porque o nome Adventista já está falando do advento de Jesus. E do sétimo dia, falando do sábado, que é justamente o selo de Deus. Portanto, falar da Igreja Adventista, falar da mensagem Adventista, estar nesse lugar histórico para a igreja, é falar da volta de Jesus, é falar da grande esperança. Eu estou aqui para falar a você do assunto mais importante da Bíblia, o assunto mais importante da história humana, para falar do plano da salvação e principalmente da volta de Jesus. Na palavra de Deus está escrito em Apocalipse capítulo 1, versículo 7, assim: eis que vem com as nuvens e todo olho o verá, até quantos o traspassaram, e todas as tribos da terra se lamentarão sobre ele, certamente, amém. Essa é a promessa mais incrível de todos os tempos. Jesus aqui apresenta que realmente em breve ele voltará. E é por isso que nós estamos hoje reunidos para estudar esse assunto, para que você se prepare de uma vez por todas para o encontro com Jesus nas nuvens dos céus. No livro de Mateus, capítulo 24, versículos 30 e 31, Jesus fala detalhes, revela detalhes sobre a sua volta. Eu quero abrir a Bíblia com você agora e ler esses dois versículos. Mateus 24, 30 e 31. Então aparecerá no céu o sinal do Filho do Homem, e todos os povos da terra se lamentarão sobre ele. E verão o Filho do Homem vindo sobre as nuvens dos céus com poder e muita glória. E ele enviará os seus anjos com grande clangor de trombeta, os quais reunirão seus escolhidos dos quatro ventos, de uma a outra extremidade dos céus. Ou seja, primeiro passo, primeiro ponto, Jesus hoje está no santuário celestial. Em breve, Jesus vai se levantar no santuário celestial, levantará sua mão e dirá: está feito. Quando Jesus falar assim, está feito, então ele sai do santuário, a porta da graça se fecha, caem as sete últimas pragas de Apocalipse capítulo 16, e no final das pragas, Jesus aparecerá nas nuvens dos céus. A Bíblia chega a dizer em Apocalipse 14, verso 14, que aparecerá uma nuvenzinha branca, pequena. E essa nuvenzinha branca, na verdade, não é uma nuvem literal, porque à medida que vai passando o tempo, ela cresce, ela se aproxima da terra e cresce. É uma nuvem formada de anjos, com milhões e milhões de anjos. E no meio dessa nuvem estará Jesus Cristo, o nosso querido Salvador, vindo para nos buscar. E é justamente aí que entra Apocalipse 1:7, quando diz: eis que ele vem com as nuvens e todo olho verá. É também nesse momento que entra Mateus 24, 30 e 31, que diz assim, que Jesus virá nas nuvens dos céus e Jesus virá com poder e grande glória. Ou seja, a volta de Jesus é justamente algo espetacular. Imagina você, os céus irão se abrir e Jesus vai aparecer nas nuvens dos céus, com milhões e milhões de anjos. Os anjos estarão tocando trombetas. Nesse momento que Jesus se aproximar da terra, no momento que Jesus chegar bem mais perto da terra, a terra vai tremer. As sepulturas irão se abrir sob o comando e a ordem de Jesus. Nesse momento, um grupo de pessoas ímpias, isso é, pessoas não fiéis, que não servem, que não amam a Jesus, essas pessoas
ficarão desesperadas e pedirão que as montanhas caiam sobre elas. Apocalipse capítulo 6, versos de 14 a 16. Mas também nesse momento, um grupo de pessoas, esse grupo vai estar firme, olhando para o céu, olhando para Jesus com as mãos levantadas. E esse grupo vai dizer: esse é o nosso Deus a quem nós aguardávamos. Na sua salvação gozaremos e nos alegraremos. Como diz Isaías capítulo 25, versos 8 e verso 9. Então você percebe que a volta de Jesus é o clímax, é o ponto final. É a hora em que a humanidade estará dividida em dois grupos: o grupo da direita e o grupo da esquerda. Aqueles que se prepararam e aqueles que não se prepararam. Aqueles que se entregaram a Jesus e aqueles que simplesmente rejeitaram. E Jesus voltará para buscar o seu povo, os seus filhos. Aí a gente para e pensa: e o que vai acontecer, por exemplo, com os mortos? Na primeira carta de Paulo aos Tessalonicenses, capítulo 4, versos 16 e 17, dizem assim: porquanto o Senhor mesmo, dada a sua palavra de ordem, ouvida a voz do arcanjo e ressoada a trombeta de Deus, descerá dos céus, e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Depois nós, os vivos, os que ficarmos, seremos arrebatados juntamente com eles entre nuvens, para o encontro do Senhor nos ares. E assim estaremos para sempre com o Senhor. Mas o verso 16, especialmente, ele é claríssimo quando diz assim: que Jesus voltará nas nuvens, e diz assim: e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Significa que na volta de Jesus, as pessoas que morreram, antes morreram firmes na fé, morreram em Cristo, elas ressuscitarão. E de acordo com 1 Coríntios capítulo 15, de 51 a 54, os mortos em Cristo ressuscitarão incorruptíveis, ou seja, perfeitos, transformados, renovados. Os mortos em Cristo ressuscitarão e serão arrebatados e vão encontrar Jesus nos ares, entendeu? E aqueles que estiverem vivos, mas fiéis, também serão transformados e arrebatados, de maneira que todos os justos, tanto os que estavam mortos quanto os que estavam vivos, serão transformados e serão levados para encontrar Jesus nos ares, como está escrito aqui na Bíblia. E a partir de então, subirão com Jesus para o céu, onde reinarão com ele durante 1000 anos, conforme diz Apocalipse capítulo 20. E o outro detalhe é o seguinte: porque a Bíblia fala dos mortos ímpios, daqueles que não foram fiéis a Jesus. E aqui em Apocalipse capítulo 20, verso 5, é bem claro ao dizer: os restantes dos mortos não reviveram até que se completassem os 1000 anos. Ou seja, entre a ressurreição dos justos e a ressurreição dos ímpios, haverá um espaço de 1000 anos, como está escrito aqui em Apocalipse capítulo 20. Os justos ressuscitarão na volta de Jesus e, como nós já vimos, serão transformados e levados para os céus. E os ímpios ressuscitarão depois dos 1000 anos e não serão transformados, porque ressuscitarão para a condenação eterna. E agora vem a pergunta: e o que vai acontecer com Satanás e com os anjos maus, ou seja, os demônios? De acordo com Apocalipse capítulo 20, versos de 1 a 3, Satanás e os seus anjos maus serão presos por 1000 anos. Ouça o que diz a Bíblia: então vi descer do céu um anjo que tinha na mão a chave do abismo e uma grande corrente. Ele segurou o dragão, a antiga serpente, que é o diabo, Satanás, e o prendeu por 1000 anos. Apocalipse 20, versos 1 e 2. Ou seja, quando Jesus voltar, tudo que há nessa terra, todas as coisas, casas, prédios, construções, tudo isso vai ser destruído, conforme diz Jeremias capítulo 4. E a terra toda vai virar um grande monturo. Deus vai levar, Jesus vai levar para o céu os seus filhos, os seus servos, aqueles que realmente aceitaram Jesus na sua vida. E aqui na terra, esse planeta ficará vazio, vazio. O sol não vai brilhar, a lua também não, nem as estrelas. E esse planeta, durante 1000 anos, ficará como um abismo, como diz aqui Apocalipse capítulo 20. E Satanás e os anjos maus ficarão nesse planeta escuro durante os 1000 anos. Ou seja, é um tipo de uma prisão para ele. É um tempo, inclusive, de reflexão. Uma reflexão, porém, não resolve nada mais.
Na verdade, Satanás ficará por aqui vagueando solitário de um canto para o outro. E durante esse período, o povo de Deus estará no céu. Os justos, os salvos, estarão no céu com Cristo reinando e participando, inclusive, de uma das fases do julgamento que Deus vai fazer. Agora, quando terminar os 1000 anos, vai descer do céu uma cidade. E de acordo com Apocalipse capítulo 21, essa cidade se chama Nova Jerusalém. Apocalipse 21, verso 1 diz: "Vi um novo céu e nova terra, pois o primeiro céu e a primeira terra passaram e o mar já não existe." E o número 2 diz: "Vi também a cidade santa, a Nova Jerusalém, que descia do céu da parte de Deus, ataviada como noiva adornada para o seu esposo." Então veja, Jesus vai voltar, leva os seus filhos para os céus, esses filhos de Deus reinarão com Cristo 1000 anos, Satanás ficará aqui na terra com seus anjos maus vagueando de um lado para o outro, os ímpios estarão mortos no pó da terra durante o milênio e depois do milênio vai descer do céu a cidade santa Nova Jerusalém. E justamente a partir desse momento, quando a cidade santa descer, então Jesus dará a sentença final, ou seja, o resultado final do juízo para o grupo da direita e para o grupo da esquerda, como diz Mateus 25, de 31 a 41. Ou seja, Jesus vai dizer para o grupo que estará à sua direita, para os salvos, dentro da cidade santa, com os braços abertos e um sorriso maravilhoso, ele vai dizer: "Vinde, benditos de meu Pai, e entrai na posse do reino que vos está preparado desde a fundação do mundo." Mateus 25, 34. Mas Jesus vai se virar para os da esquerda e vai dizer assim para os ímpios: "Apartai-vos de mim, malditos, para o fogo eterno, preparado para o diabo e para os seus anjos." E assim os ímpios serão destruídos, juntamente com Satanás e os anjos maus, destruídos com fogo e enxofre. E esse fogo que vai queimar o inimigo e também as pessoas más, vai purificar a terra e pela mão de Deus, pelo poder de Deus, esse planeta vai ser transformado num paraíso, ou seja, numa nova terra. E o que vai acontecer então com os justos, com os salvos? Bem, amigo, com os salvos vai acontecer tudo de bom, o mais incrível que você possa imaginar. Apocalipse 21, verso 4 diz: "E lhes enxugará dos olhos toda lágrima, e a morte já não existirá. Já não haverá luto, nem pranto, nem dor, porque as primeiras coisas passaram." Número 5: "E aquele que está sentado no trono disse: Eis que faço novas todas as coisas." E acrescentou: "Escreve, porque essas palavras são fiéis e verdadeiras." Agora, preste atenção numa coisa: os salvos serão, veja, purificados, renovados e viverão para sempre com o Senhor Jesus num novo céu e numa nova terra. Vale a pena, não vale? Vale a pena servir a Jesus, não vale? Pois é. Então agora vem aqui, chega mais perto, porque eu quero te falar alguma coisa de coração para coração. Agora que estamos aqui bem mais pertos, eu quero que você saiba o seguinte: Jesus vai voltar justamente para buscar você, porque você é uma pessoa muito importante. Então hoje é o dia de você tomar uma decisão. Hoje é o dia de você entregar o coração, a vida ao Senhor Jesus. É hora de você levantar dessa cadeira, levantar desse sofá, levantar dessa cama. É hora de você, de uma vez por todas, deixar o medo de lado, a vergonha de lado, deixar de lado os preconceitos, as barreiras e assumir de verdade que você ama Jesus e que você quer nascer de novo e que você deseja realmente estar preparado para a volta de Jesus. E nesse preparo para a volta de Jesus, você precisa simplesmente decidir nascer de novo. Então, a partir de agora, eu quero te pedir, eu quero te convidar a você procurar uma igreja adventista do sétimo dia, mais próxima da sua casa. Chegue na igreja e diga assim: "O pastor Luiz Gonçalves me pediu para vir aqui, e eu estou aqui, eu quero ser adventista, eu quero ser batizado, eu quero nascer de novo." E eu tenho certeza que o pastor da igreja
vai te receber, os líderes da igreja, os irmãos da igreja irão te abraçar. Venha com a gente, venha nascer de novo, venha passar pelas águas, venha ser batizado, venha começar hoje uma vida verdadeira, uma vida nova, com a grande esperança no coração, porque naquele dia eu quero estar com você no reino de Deus, eu quero estar junto com você, abraçando Jesus e desfrutando da vida eterna com Ele. O que você acha? Estamos de acordo? Você concorda? Você aceita? E se você então aceita, eu quero orar por você agora e também por sua família. Feche os olhos e vamos falar com Deus. Querido Pai Celestial, obrigado pela grande esperança. Obrigado porque Jesus em breve voltará. E obrigado porque essa pessoa abriu o coração e decidiu se entregar ao Senhor Jesus. Pai, eu a entrego em Tuas mãos. Entrego também esse casal e toda a sua família nas Tuas santas mãos. Obrigado, em nome do Senhor Jesus. Amém. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti, de ti. Que o Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê